E a Rutineia? Tá em qual semestre? Ah, já tá quase na final.
Boa noite, pessoal. Meu nome é Lucas Siqueira, eu sou integrante do PET Engenharia Civil da UFSM. Em nome do PET Civil, eu agradeço a presença de todos que estão assistindo. Também agradeço à doutora Gislaine pela disponibilidade em oferecer essa palestra. A doutora Gislaine, ela é formada em Engenharia Ambiental e Sanitária pela Universidade Federal de Rondônia, possui mestrado e doutorado pela UFSM e atualmente ela faz parte da pós-graduação em Recursos Hídricos do Instituto de Pesquisas Hidráulicas da UFRGS. Nós estimamos a duração da palestra em torno de 1 hora e meia. Na parte final, nós estaremos, como de costume, disponibilizando o link para quem quiser gerar o certificado. Então, para a parte final da palestra, nós colocaremos no chat o link para você gerar. Qualquer dúvida, fiquem à vontade para mandar no chat, que nós estaremos repassando para a palestrante ao final da palestra, para ela estar respondendo. Vou passar agora para a doutora Gislaine, que vai estar falando hoje sobre o tratamento de efluentes com microalga e processos de separação visando a produção de biocombustíveis. Certo. Boa noite, pessoal. Obrigada, Lucas. Muito legal estar podendo apresentar um pouquinho para vocês. E eu estava comentando que eu achei muito engraçado, porque eu dei uma palestra semana passada para o pessoal da universidade aqui em Rondônia, e eu estava aí no sul. Agora eu estou em Rondônia e estou dando uma palestra aí para o pessoal da UFSM, né? Então, vamos falar um pouquinho sobre o tratamento de efluentes com microalgas. Sei que a maioria do pessoal aí é da engenharia civil, então eu vou tentar explicar bem tranquilo aí para vocês poderem entender um pouquinho sobre como que é esse processo, todo o tratamento do efluente, os processos de separação, o que é que a gente pode fazer com essa biomassa que a gente separou. E o que a gente pode fazer com efluente tratado? Então, aqui para começar, eu vou falar um pouquinho sobre o relatório anual de 2018, que foi o diagnóstico do Serviço de Água e Esgoto, apresentado então pelo Sistema Nacional de Informações sobre Saneamento. Infelizmente, no Brasil, nós ainda temos uma pequena porcentagem de esgoto tratado, né? Sendo que ainda uma grande parcela é descartado e nem ao menos é coletado. Aí tem umas imagens umas imagens de efluentes sendo descartado, lixo. Então falta bastante conscientização no Brasil. Claro que aí nesses lugares também não tem a coleta de resíduo. E então só 46,3% do esgoto produzido ele é tratado no Brasil como um todo. E em diferentes regiões, isso seja é muito menor, né? A gente sabe na região norte aqui que eu tô, é bem pequeno essa porcentagem. Na região sul, nós já temos um pouquinho mais, tá? Um pouco abaixo da média do Brasil, mas nós temos 45,4%. E no Rio Grande do Sul, isso é um pouquinho pior, que nós estamos ali entre 20% e 40% desse esgoto só tratado. Em diferentes cidades, né? Por isso que é essa porcentagem. Em algumas cidades nós sabemos que ainda não temos esgoto. E esse esgoto lançado sem nenhum tratamento, muitas vezes ligado diretamente aí aos nossos rios, geram diversos problemas, né? Para a comunidade, problemas de saúde, problemas para os animais. Aqui, então, o que que acontece? O nosso esgoto, ele tem uma alta concentração de nutrientes, principalmente nitrogênio e fósforo, e outros compostos orgânicos. Esse esgoto, quando ele é lançado sem o devido tratamento, nós sabemos que nossos rios têm uma capacidade de autodepuração. O que acontece? Em uma parte onde é lançado, nós conseguimos naturalmente que esse afluente seja degradado e logo após o rio já volte às suas características normais. Porém, quando esse esgoto é lançado em excesso, né, em muita quantidade, nós temos diversos problemas. E um desses, então, também é a multiplicação de bactérias anaeróbias, porque a gente tem a falta de oxigênio e a baixa luminosidade.
né? E o que acontece? Essas bactérias são os coliformes. Os coliformes, muita gente vê na parte mais pobre, até pessoas tomando banho no rio. Então, isso causa diversos tipos de doença. Então, o tratamento do esgoto, mesmo que é uma coisa que é bem política, assim, né? Porque é uma coisa que não se vê muito. Então, não é muito, muito visado colocar esgoto. E as pessoas, elas simplesmente descartam. Só não te chegar perto da minha casa já tá bom, né? Então, se esse efluente fosse tratado, nós teríamos também a redução de custo com saúde pública, porque esse lançamento aí inadequado, ele causa doenças por veiculação hídrica, causa a mortandade de peixes, porque devido ao crescimento de algas na camada superior. Vocês devem ter visto muitas vezes, passando aí na beira da estrada, em rios, em represas, principalmente naquela parte onde não tem muito movimento da água, é uma camada verde ali em cima, né? Que é o que ali? É o crescimento dessas algas. Lógico que não, são algas também que são algas que têm problemas com contaminação, né, de toxinas, assim como a gente tem casos de floração de cianobactéria. E um fato muito interessante que aconteceu já tem mais de 20 anos, que foi em Caruaru, em Pernambuco, morreu muita gente por causa da proliferação dessas cianobactérias na água, que no caso eles utilizavam para fazer hemodiálise. Então essas pessoas tiveram contato direto com essas toxinas e acabaram morrendo. Então, e causa também outras doenças, né? E o que acontece com tudo isso, essa proliferação de algas, isso tudo que a gente chama, essa mortandade de peixes, essa multiplicação de bactérias, isso nada mais é do que o nosso processo de eutrofização. Que aqui tem uma imagem para a gente ver certinho a parte verdinha ali das microalgas. Claro que nós temos também algas que não são tóxicas, para que acabam se proliferando. Não necessariamente em todos os lugares vão ser os mesmos tipos. Algumas microalgas, elas se adequam a diferentes ambientes, de clima quente, de clima frio, ou em clima como o nosso, né, Rio Grande do Sul, que às vezes está muito frio e às vezes muito calor. Então, o que que o nosso efluente lá nas estações, ele é rico? Ele é rico de nitrogênio e fósforo, compostos orgânicos. Então, esse é um ambiente ideal para o crescimento das microalgas, né? E esse consumo de nutrientes, material orgânico, diversos compostos, eles são muito, muito bons, assim, quando a gente vai usar essas microalgas para alguma aplicação, né? Então, elas também, além de consumir o nitrogênio e o fósforo, elas já têm comprovado estudos em que elas removem metais, que removem antibióticos, diversos tipos de fármacos, né? E o que acontece? Tem a redução de custo na produção dessa microalga se eu vou fazer a produção de biocombustível, biodiesel, bioetanol, né? E no tratamento do efluente. Então, essa nossa microalga, a gente pode utilizar ela para tratar o nosso efluente e para a produção de biocombustível. E esse efluente tratado, nós podemos o quê? Nós podemos descartar, podemos fazer reuso, podemos lançar diretamente nos nossos corpos hídricos, de acordo com o enquadramento, né? A qualidade que esse efluente vai ser disponibilizado. A questão dessa utilização das microalgas como fonte de tratamento não é muito utilizada porque nós temos um alto custo, tanto mais pela separação, pelo processo de separação. Por isso que não ainda é muito utilizado para produção de biocombustível, porque é uma pequena massa ali, como nessa foto vocês podem ver aqui. A gente só vê
uma coisinha verde, a gente não consegue identificar nada ali dentro, a olho nu, né? Então, é muito, é uma pequena massa em um grande volume. Então, isso é muito difícil de separar e demanda alto custo, né? É cerca de 30% da produção de biocombustível com microalgas está relacionada ao processo de separação. Só que, no caso, nós podemos utilizar o quê? Esse processo de separação, nós podemos diminuir o custo se a gente utilizar o nosso efluente como alimento para essas microalgas, digamos assim, né? Aqui eu coloquei uma foto para a gente ter uma ideia de como funciona. Aqui é um tratamento que eu fiz no doutorado, né? Aqui nós temos a água residual de entrada, que é a que era coletada na estação. Aqui as microalgas eram cultivadas. E nesse caso eu tinha só uma espécie, que era Cenedesmus oblicus. Depois eu vou mostrar para vocês como ela é. E aqui a água de saída. Depois do processo de separação, a gente tem a água já tratada. Aqui dá para ver bem direitinho como ficou bem clarinha a água, bem diferente do que era antes do verde e após o tratamento. Então, essa água aqui, se eu olhar para ela, eu vou falar que ela está com uma boa qualidade. Mas nós temos que fazer análise de todos os parâmetros para saber se podemos, qual o reuso que a gente pode utilizar, né? Seja para irrigação, seja para descarga de banheiro, para lavar piso, né? Carro, essas coisas. Então, as microalgas, elas são fonte de biocombustível porque elas têm um alto conteúdo na sua célula de biomoléculas. Essas biomoléculas são o quê? Os lipídios, as proteínas e os carboidratos. Essas biomoléculas que elas são utilizadas, então, para a produção desse biocombustível. Cada biomolécula está relacionada a um tipo de biocombustível, né? Então, mas a questão é, não são todas as microalgas que podem ser utilizadas para essa produção. Não dá para, tem um lago lá do lado da minha casa, eu vou pegar e vou cultivar. Não, não funciona assim, né? A gente tem que determinar bem direitinho qual que é a microalga, qual que ela vai produzir mais, digamos assim, eu quero ali produzir biodiesel. Então, eu vou ver, vou pesquisar quais são as microalgas que têm uma grande concentração de lipídios para essa minha produção de biodiesel. Ou para produção de biooleo, bioetanol. Então, nós vamos avaliar no conteúdo dessa célula qual biomolécula que ela tem mais concentrado, né? E pode ter também, pode gerar outros tipos de produtos de alto valor agregado. Bom, aqui eu coloquei para vocês uma tabelinha mostrando a composição bioquímica das microalgas em relação à porcentagem de matéria seca. Para vocês terem uma ideia de como varia essa porcentagem em diferentes células de microalga. Essa aqui, por exemplo, Cenedesmus oblicus, que foi a que eu trabalhei no doutorado. Aqui nós temos de proteína de 50% a 56%, sendo que outra da mesma espécie, só que de outro gênero, ela chega só de 8 a 18. Mas, no entanto, ela tem mais carboidrato e mais lipídios, se a gente comparar aqui. Então, o que vai. Outra aqui que é muito comum é a Chlorella vulgaris, que ela também tem uma grande concentração de proteínas nas células. Porém, aqui é um pouco baixo de carboidratos e lipídios. Então, quando nós vamos selecionar a nossa microalga, nós temos que avaliar primeiro o que que a gente quer produzir e quanto essa microalga tem no componente celular, né? Dessa biomolécula específica que a gente quer fazer. Aqui também tem uma que essa aqui já é uma cianobactéria, né? Que já tem outros problemas, então, para diferentes fins.
E uma coisa bem interessante é que a gente não pode utilizar o tratamento, o crescimento de microalgas com efluente, se a gente for utilizar ela para, por exemplo, para consumo alimentício ou algo desse tipo, né? Só mais para geração de biocombustível. Aqui eu vou mostrar um pouquinho da vantagem do uso, então, dessas microalgas. Em relação às plantas terrestres, como a soja, né, que a gente tem bastante, a cana-de-açúcar para produção aí de biocombustível, essas microalgas, ela tem uma maior produtividade de biomassa por área e tempo, porque nós conseguimos concentrar uma maior quantidade de biomassa em um menor tempo, por exemplo. Um cultivo de micro-alga de Cenedesmus, ela chega assim no máximo a 14 dias. Então, com 14 dias, eu já vou, digamos, eu chamo de colher essa biomassa, porque a gente separa, né, e pega só a biomassa. E no cultivo de soja, demoram meses, né? Então, e ocupa uma grande área. Sem contar que a gente não vai ter essa competitividade de terra. Porque a gente não vai tirar da produção alimentícia como a cana-de-açúcar para produzir, poderia ser utilizada na produção do açúcar, mas ela está sendo utilizada para produzir um biocombustível. Então, as microalgas não teriam essa competitividade de terra com relação aos alimentos, né? E uma melhor economia de água e dos nutrientes, porque, como eu tinha dito, a gente vai utilizar, que nesse caso, utilizar os resíduos da indústria, né? Os domésticos, que seja o efluente, nós vamos utilizar como fonte de nutrientes para o crescimento dessa microalga. Nós não vamos precisar comprar esses insumos separadamente, como se fosse um meio de cultivo, misturando diferentes tipos de nutrientes nessa água para crescimento das microalgas. Tudo que a gente precisa está dentro do nosso efluente. E também as microalgas, geralmente elas são até cultivadas próximas a áreas urbanas, porque quando o cultivo é aberto, que eu vou mostrar depois a diferença, elas vão utilizar a captação de CO2, de gás, do gás, né? Então elas vão consumir esse gás para o seu crescimento também. Então, isso é outra grande vantagem. Aqui eu coloquei essa tabela para vocês terem uma ideia da diferença. Como é aqui a fonte de biomassa, nós temos aqui produtos alimentícios, né? E as microalgas, os tipos de combustível que é produzido, o etanol com milho, com a cana-de-açúcar, a soja, girassóis, microalgas, o biodiesel. E aqui nós temos a produtividade por hectare ano e a eficiência fotossintética. Aqui, por exemplo, quando a gente compara a produtividade do milho, nós temos aqui uma 20 por hectare ano, quanto às microalgas, nós temos de 390 a 700. Então, é muito alta essa produtividade de biomassa, quando comparado aqui ao milho, né, ou até mesmo a soja. O que nós temos uma maior produtividade aqui alimentício é a cana-de-açúcar. E quanto à eficiência fotossintética, o milho ele vai absorver aqui 0,2%, né, dessa eficiência. E as microalgas chegam a 7%. Então, nós temos uma grande vantagem aí em não competir com esses produtos alimentícios, né, utilizar o nosso efluente para o crescimento e ainda gerar um biocombustível, né? Então, como é que a gente vai ter? O que que a gente tem que tomar cuidado antes do cultivo dessas microalgas? Primeiro, como eu tinha dito, a gente tem que escolher a espécie. Então, a escolha dessa espécie, ela vai depender do que a gente quer produzir. Aqui a gente tem uma imagem, essa primeira aqui é a Cenedesmus, essa daqui é a Desmodesmos e essa daqui é a Nonoclorópsis.
são diferentes células de microalgas. São bem bonitinhas, por sinal. Então, depois que a gente pega essa microalga no ambiente dela, ali no rio, né, na lagoa, nesses ambientes, nós vamos tirar ela e levar primeiro para um laboratório, para ela se adaptar às condições locais. Então, ela tem que se adaptar ao pH, à salinidade, temperatura, à luz, aos nutrientes, porque ela estava acostumada a um meio, né? A um meio. Se eu estou crescendo naquele meio, quando eu for para outro, eu vou sentir, né? Vai ter essa diferença. Então, tem que ser ajustado todos esses parâmetros aí para elas terem esse crescimento. E os cuidados também com espécies invasoras ou contaminantes. Essas espécies invasoras, elas podem, principalmente, quando a gente tem um cultivo aberto. Esse cultivo que eu falo de cultivo aberto, é uma parte onde ele está totalmente aberto em contato com o ambiente, né? Então, é muito fácil ter ali uma contaminação. E, por exemplo, a gente está ali cultivando a nossa senedesmus e, de repente, nós temos uma grande contaminação de nanocloróxias. Então, isso não é interessante, porque eu estava querendo justamente a senedesmus. E se ela está em meio de adaptação, não está bem, digamos assim, forte, né, resistente, essas nanocloróxias, elas vão tomar abrangência, né? Elas vão crescer muito mais que a nossa senedesmus. Então, não é isso que a gente quer. Então, por isso, essas células, antes da gente colocar ela no ambiente do crescimento, elas têm que estar bem adaptadas a esse meio, né? E cuidado com predadores naturais que podem consumir essas nossas espécies. E problemas com contaminação com fungo e bactérias. As bactérias, algumas até crescem em consórcio ali, querendo ou não, ajudando, né, ali as células de microalgas. Aqui, nós temos um sistema de cultivo de microalga, que é a parte que eu falei para vocês. Esse primeiro da foto é o sistema de cultivo aberto. Porque aqui vocês veem que ele não está fechado como esse daqui, né? Ele está ligado diretamente ao ambiente. A desvantagem, claro que todo sistema tem suas vantagens e desvantagens. Então, nesse daqui, nós temos um maior problema de contaminação. Nós temos que calcular ali em períodos de época de seca, por exemplo, calor excessivo, nós vamos ter uma perca muito grande de água, né? Essa água vai evaporar. E aqui, essa linha do meio, ela é para separar, porque esses são os restos, são os reatores de alta taxa. O que acontece? Essas microalgas, elas são inseridas aqui e, através de pás com motor, esse motor fica girando as pás, que faz com que essa água se movimente com esse cultivo, para ajudar a misturar os nossos nutrientes com as células de microalga. E isso vai fazer também com que essas microalgas, elas não sedimentem, vão ter contato mais com luz, com os nutrientes, né? E aqui, já nesse outro lado, nós temos reatores de placas planas. Esse aqui foi muito interessante, que esse edifício, ele é um edifício de 5 andares, e ele foi construído na Alemanha. Ele realmente existe. E é bem legal, porque eles construíram esse prédio, um prédio sustentável. E as microalgas, elas ajudam a controlar a temperatura dentro do edifício, né? E com a produção dessas microalgas, eles conseguem manter o edifício com luz. E também eles falam que melhora bastante a questão de calor, variação de clima dentro do edifício. E,
E eu só não sei se eles utilizam, eles só não, no que eu li não falava se eles utilizavam o efluente nesse cultivo. Mas eu sei que eles inseriam também o dióxido de carbono, né? Que as microalgas também precisam. Então é bem bacana ver que isso é aplicável num edifício que é uma coisa que é viável, assim, ainda é um pouco cara, lógico, claro que só a Alemanha por enquanto, mas é uma questão muito interessante para a gente aplicar aí nos edifícios com sistemas de placas planas. E aqui nós temos os reatores tubulares inclinados, que esses reatores, então, eles ficam assim para o contato, né, com a luminosidade do sol. E esses sistemas aqui, esses três sistemas, esse outro aqui é um reator tubular contínuo, esses três sistemas, eles já são mais fáceis de controlar. Esse aqui, por exemplo, está em um ambiente fechado, uma estufa. É mais fácil da gente controlar a temperatura, é mais fácil de não ter problemas com contaminação, né? Bem mais difícil aí entrar outra espécie, uma espécie invasora, não ter problema predador. E aqui também o sistema fechado é um pouco mais caro, no caso, tem suas desvantagens, né? Então ele vai precisar aqui também de energia para movimentar. Mas é um sisteminha um pouquinho mais caro em relação a esses sistemas abertos. Aqui, esse cultivo de crescimento de microalgas foi o que eu fiz no doutorado, que é aqui a espécie Cyanedelmus obliquus. Aqui vocês podem ver nessa primeira imagem a diferença das células. Aqui eu tenho uma. Essa aqui é só uma. Aí aqui eu já tenho uma que tem quatro. Então, pode ser demais com mais cenóbios, né? Estão aqui juntinhas, várias. Então, por que que isso acontece? É a mesma espécie. Só que, quando a gente alimenta elas, tem muito alimento ali. Por exemplo, aqui, essa imagem aqui, esse aí a gente chamava de cultivo mãe, porque é o cultivo inicial. Que a gente colocava aqui a nossa espécie, Cenedesmus, bem separadinha, que só tinha ela, e colocava 50% de Cenedesmus, do meio de cultura, e 50% do nosso efluente, né, da nossa água residual lá coletada na estação de tratamento. Essa estação de tratamento, inclusive, era dentro da universidade, no caso, foi na Universidade Nacional do México. Que eu fiz toda a parte experimental. Então, era do coletado do curso de Ciências Políticas, esse efluente. Então, a gente coletava lá, filtrava esse efluente para tirar ali os sólidos mais grosseiros, né? E colocava 50% de nutriente do efluente bruto e 50% desse cultivo. Ali, esse cultivo ficava uma semana. Toda semana a gente alimentava. Antes de alimentar, caso eu quisesse aqui, por exemplo, esse daqui está pronto, meu cultivo mãe. Daí, caso eu queira passar para um cultivo maior, eu coloco aqui, esse aqui é o resto, o reator de alta taxa, que é igual a esse daqui, só que, claro, uma versão muito menor, né? E aí, então, depois que a gente cultivou essas microalgas, elas estão ali há 7 dias, já no seu tempo de crescimento. A gente transferia para esses reatores de alta taxa, que aqui colocava também 50% de efluente e 50% do cultivo mãe. E nesse início, nesses primeiros dias, o que acontece? A gente tem muito nutriente, elas têm muita comida ali, elas estão super de boa. Então, elas ficavam só em uma célula. Conforme o tempo ia passando, ia aumentando, elas iam crescendo, né? Rapidamente ali, que elas crescem muito rápido. Esse nutriente ia ficando mais escasso e diminuindo. Conforme vai diminuindo e elas vão, digamos assim, perdendo as forças, né? Elas vão se agrupando, vão formando células de vários cenóbios. Cada coisinha dessa daqui, daí, por exemplo, essa aqui é uma célula com 4 cenóbios, para tentar se manter. Digamos assim, se manter viva, né?
E esse reator de alta taxa, aqui a gente pode ver as pás. Essas pás, então, mantinham aqui a circulação do nosso cultivo para misturar aqui o efluente e todos terem contato com a luz. E aqui, em diferentes climas, por exemplo, na época que estava muito, muito seco, a gente colocava aqui, inicialmente, eram 28 litros. Quando a gente ia tirar no final, tinha só 16 litros. Então, aí era uma considerável, né? Nós tínhamos aí 12 litros a menos em 14 dias. Então, por isso, nós temos que considerar, quando a gente faz essa questão, não só assim, ai, eu acho que minhas micróbias cresceram muito. Elas foram lá de, ó, para vocês terem uma ideia, 300 miligramas por litro, bem pouquinha coisa. Foram lá para 1.200. Ah, cresceram muito, mas aí você vai ver também que pode ser a questão de evaporação. Então, a gente tem que considerar essa taxa de evaporação quando a gente vai produzir essas microalgas, né? Aqui, então, é a imagem mais que dá para ver bem direitinho. E esse mosquiteiro aqui a gente colocava para evitar entrar como invasores, né? Ter problema com contaminação, evitar muita folha, poeira, já que isso era na parte superior da parte do restaurante, era em cima, daí então tinha muita poeira e às vezes caía folha, porque tinha bastante árvore, então por isso que a gente colocava esse mosquiteiro. E aqui, essa luz, ela era controlada. Sempre com fotoperíodo. A gente pode variar diferentes fotoperíodos, né? No caso, a gente mantinha ali 12 horas com luz e 12 horas sem luz. Assim como no laboratório. No laboratório também, eram 12 horas com luz e 12 horas sem luz. Aí, por exemplo, em diferentes períodos do ano, nós temos diferentes problemas também. Porque mesmo vocês podem ver aqui, ó, nesses garrafão aqui de água, o garrafão era limpo, ele estava tampado com um coisa de algodão e uma telinha, e mesmo assim, algumas vezes, tinha contaminação excessiva de outra espécie. Às vezes, nosso cultivo tinha mais outra espécie, era mais predominante do que a espécie Cenedesmus obliquus. Mesmo que essa outra espécie seja uma espécie que gera e dá produção de biocombustível, às vezes você quer trabalhar com uma para fazer um ensaio, né? Um teste. E aqui também, às vezes, a gente deixava a tampa da garrafa e só com os furinhos e dentro também a tela. E mesmo assim, acontecia alguns problemas. Isso dependendo da época do ano, não é o ano inteiro. E aqui nós temos um reator, já que ele é já em escala maior, né, uma escala real, que ele estava sendo testado, a gente estava avaliando ele para implantar numa pequena comunidade, utilizar o efluente dessa comunidade para tratar para o crescimento das microalgas. O crescimento, a gente ia fazer esse processo de separação das microalgas e utilizar a biomassa para produção de biocombustível. Aí aqui dá para ver, aqui tinha uma sonda que media constantemente, a gente podia determinar se eu queria a cada uma hora, a cada 5 minutos, a cada uma medição a cada dia, no mesmo horário. Então, ela determinava pH, temperatura, alcalinidade, porque às vezes as microalgas, a gente sabe que no ambiente que ela está, ela chega a um pH 9, ela fica bem, um pH bem alto. Então, muitas vezes, quando ela fica muito alto, elas começam a morrer. Então, a gente tenta controlar um pouco ali o pH, né, com o cultivo. E aqui, então, como é que a gente faz para a produção do biocombustível? Primeiro, a gente seleciona a nossa cepa de microalgas, que a gente tinha comentado. Nesse cultivo de microalgas, a gente tem a parte ambientalmente ali sendo valorizada, né, utilizando a água residual e não nutrientes de outras fontes que são comprados puros, né, para fazer esse meio de cultivo.
elas precisam de luz, o CO2 e esse cultivo. Depois de um tempo, nós temos uma perda, né, a evaporação da água. Após o tempo desse cultivo, que ele está adequado, nós vamos fazer o processo de colheita da biomassa, que nada mais é que o processo de separação, né? Essa biomassa, depois de colhida, nós vamos fazer o processamento dela. Esse processamento são diferentes mecanismos, que a gente vai falar mais para frente um pouquinho. E nesse, depois nós temos a extração do óleo, e aí sim a produção do nosso biodiesel. E aqui é interessante avaliar a fase de crescimento das nossas microalgas. A gente vê lá na biologia essa curva, né? Acho que está todo mundo meio que adaptado, todo mundo já viu, não sei se lembra, mas ali no ensino médio, a gente já vê essa a fase log, que é então o quê? Aqui nós temos o tempo e aqui a fase, o log, né, do crescimento dessas microalgas. Inicialmente, quando eu misturo ali a minha microalga, meu cultivo mãe, com o nosso efluente, elas vão passar por uma fase de adaptação. Elas vão se ambientar ali e depois elas vão iniciar um crescimento exponencial, né? Aqui, então, elas começam a crescer e elas chegam na fase que elas já começam a entrar na fase estacionária. Está aqui na fase de aceleração, né, do crescimento, e iniciam na fase estacionária. Por que elas entram nessa fase estacionária? Porque acaba os nutrientes do nosso meio ali de cultivo. Então, se elas não têm mais nutrientes, elas não conseguem crescer. E elas se mantêm estacionárias ali, elas começam a se agrupar. Essa é uma questão importante quando a gente vai avaliar o processo de separação. Porque nesse processo de separação, é mais viável a gente utilizar a fase estacionária dessa microalga, que ela está mais... já começou a se aglomerar e elas estão em estados ali bons, né? Então, as que crescem, tem umas nascendo, outras morrendo, mas elas se mantêm. Então, essas microalgas, elas têm uma que nós chamamos de carga. Ela acaba se afastando outras microalgas delas, né? Outros componentes dela. Então, ela tem bastante, digamos assim, é o nosso potencial zeta, né? Bastante energia para afastar. E nessa fase estacionária, esse potencial zeta, ele reduz e elas começam a ficam mais fáceis para se agruparem. E aqui nós temos, então, a fase de desaceleração do crescimento, entrando, então, na fase de morte, que é uma fase que não nos interessa. O que nos interessa no cultivo é a fase estacionária, que é onde a gente vai separar essa microalga para a produção ali do nosso biocombustível. Então, vamos falar um pouquinho agora sobre os nossos processos de separação. Nós temos diferentes tipos de processos aí, são muitos, né? E nós temos um processo que é o processo de coagulação-flocculação. Como que funciona esse processo? Esse processo nós temos ele no tratamento da água, no tratamento de efluente também, né? E, então, nós inserimos ali um coagulante. Geralmente, os mais tradicionais que nós vamos falar são utilizados íons de ferro ou alumínio, o sulfato de alumínio, cloreto férrico. Esses são os mais tradicionais para utilizar, né? E esse processo, ele é um processo muito tradicional, que já vem sendo estudado há muitos anos, né? Ele é bem consolidado e é viável economicamente, porque nós não temos tanto custo, né? Ele tem um baixo custo, porém, alguns, dependendo do flocculante que eu for utilizar, ele é um pouquinho caro. Por exemplo, o sulfato de alumínio, ele não é um coagulante caro, mas dependendo o fim que eu quero dar para a minha biomassa, pode ser que nessa biomassa residual tenha ficado algum composto ali do nosso alumínio. Então, isso pode não ser viável. Mas nós temos flocculantes naturais, como o tanino, que o tanino é muito tradicional no sul, né? Nós temos bastante tanino. E não sei se vocês sabem, mas ele é da planta da acácia.
a cássia negra. Ele é extraído da casca dessa planta e ele é utilizado como um floculante natural, que ele também vai fazer o quê? Esses coagulantes, floculantes, o que, que eles fazem? Eles desestabilizam as células de microalga, que é aquela força que eu falei para vocês, né? De afastar as outras células dela. Ele vai reduzir isso, fazer com que elas fiquem juntinhas uma da outra, forme um floco. Então, isso que a gente quer, por exemplo, aqui no nosso processo, a gente utilizou, depois da coagulação, sedimentação. Então, nós queremos o quê? Que os flocos, quanto mais pesados, melhor, porque eles vão sedimentar em menos tempo. Se eu tenho um floco muito leve, vai demorar muito tempo para ele sedimentar, né? Para ele ficar aqui no fundinho do nosso cone. E outra questão aqui também, pode ser, então, pode ter, como eu falei, do ferro, do alumínio, pode ter materiais tóxicos, né? E a alta dosagem, ela vai afetar a reutilização da água e a qualidade dos produtos finais extraídos. Aqui nessa imagem, a gente consegue ver, aqui eu utilizei o sulfato de alumínio, que o sulfato de alumínio é muito bom, né? A eficiência dele é muito boa para a coagulação. Aqui nós conseguimos ver um pouquinho a formação dos flocos. Ele não está tão separado, igual naquela imagem que eu mostrei para vocês antes, que a gente só via uma coisa verde. Aqui a gente consegue ver alguns flocos já formados. Então, esses flocos formados, quando a gente coloca aqui no cone de inox, claro que a gente aqui está falando de um processo de bancada, né? Os testes iniciais, para ver quanto de coagulante a gente vai utilizar para ter uma boa sedimentação. E ver o tempo que demorou para sedimentar. Aqui eu utilizei 40 minutos para sedimentação. E sedimentou bem, né? A água, esse efluente aqui já tratado, aí a gente pode reutilizar ele para algum fim. Aqui dá para ver melhor os floquinhos formados. E depois desse efluente separado, o que a gente faz? A gente tem que analisar esse efluente tratado para ver questão de todos os compostos, né? Todas as questões de tratamento de efluente mesmo. Fósforo, nitrogênio, nitrato, nitrito, todos esses parâmetros. Avaliar todos os parâmetros. E essa biomassa que está aqui, o que a gente fazia? A gente separava ela, removia a água, separava essa biomassa, e dessa biomassa a gente fazia a quantificação do crescimento, né? De quanto de biomassa a gente tem ali, em miligramas ou gramas por litro. E aqui é a parte que a gente vai determinar isso, do peso, né? Quanto de biomassa tinha ali no meu concentrado. Aí aqui é a parte da filtração no nosso filtro, e vai para a estufa depois para determinar. E esse é feito, então, pela diferença de peso seco, peso úmido e peso seco, né? Essa parte, essa microalga que está aqui separada nessas placas, elas vão para a secagem para poder fazer a quantificação de carboidratos. Aqui já é a biomassa seca. Então, ela passa alguns dias, pode ser seca ao tempo, né? Ou seca em uma estufa, em lugar fechado. E aí, então, depois que essa biomassa é seca, ela é raspada e triturada para fazer a quantificação. Com a biomassa úmida, nós podemos fazer a quantificação dos lipídios e a quantificação das proteínas. Outro processo, que foi um dos processos que eu trabalhei também, foi o processo de ozônio-flotação. Bom, o que é esse processo, né? É mais tradicional para a gente trabalha, já ouviu falar no processo de flotação. E o que é a flotação? Nós temos diferentes tipos de flotação. Flotação com ar dissolvido, por exemplo, que eu trabalhei no mestrado, que essa precisa pressurizar o ar, né? E nessa daqui que vocês estão vendo, é a flotação em coluna. O que que acontece? Microbolhas entram aqui com esse difusor, ele
ele tem vários furinhos de pequenos diâmetros ali, de micrômetros, que faz com que esse ar, no nosso caso aqui é o ozônio, entre na nossa coluna, sendo difundido por toda a área, né, da coluna. Aí aqui então entra, aqui é um gerador de ozônio. O gerador de ozônio, a gente controla aqui o fluxo que a gente quer, a vazão, né? Aqui era em litros por minuto, eu utilizava 0,2 a 1 litro por minuto. E o que essa vazão influencia? A vazão, ela vai influenciar no tamanho das minhas micro-bolhas. Então, um fluxo menor, uma vazão menor ali de 0,2 litros por minuto, nós vamos ter bolinhas bem menores. O que é que tem? Qual a relação das bolhas, né? Pequenas ou grandes? Essas bolhas pequenas, elas vão demorar mais tempo para chegar até o topo da nossa coluna. Então, quanto mais tempo, ela vai ficar bastante tempo ali dentro da coluna, ela vai ter mais tempo para reagir com as microalgas. E bolhas maiores, elas vão flotar mais rápido, né? Vão subir ali para a nossa coluna muito mais rápido que bolhas pequenininhas. E vai ter, então, menos contato com células. E também, por exemplo, uma célula que está grudadinha ali, ela bate com outra e acaba se rompendo e caindo, né? Digamos assim, não vai flotar. E aqui o contato do ozônio com as microalgas, ele libera o que a gente chama de. Esqueci, né? São biosurfactantes que tem dentro dessa célula, que são as proteínas. Elas vão evitar que essas bolhas elas mudem do tamanho, né? Se elas vão aumentar muito, vão meio que manter essas bolhas em um tamanho como mais ou menos como elas entram. Então, isso vai ajudar no processo de flotação. Esse processo, ele já é mais rápido, né? E ele também é bastante eficiente. Aqui a gente pode ver que na coluna está bem limpinha. Só que nós temos um alto consumo de energia. E nesse caso, porque é o ozônio, não vamos ter materiais tóxicos na biomassa, né? Como o alumínio, ferro. Não tá, porque a gente já utilizou o ozônio. O ozônio reagiu com as nossas células. O ozônio ele rompe as células de microalgas e liberam então essa biomolécula que vai ajudar. Essa biomolécula, por isso que tem aqui em cima as espumas, porque ela causa espuma e as microalgas espumadas elas vão vir aqui para esse coletor. Aí desse coletor eles caem aqui, porque aqui é coletado o excesso de biomassa. E nesse outro que é conectado com esse é o lavador de gases. A gente tem que fazer todo esse processo, tem que ser um processo todo fechado, porque a gente sabe que o ozônio ele é tóxico, assim, tem um cheiro forte, né? Não faz bem para a saúde. Então, por isso, todo o ozônio residual tem que ser capturado. Aqui era capturado com o tiosulfato, porque eu queria saber qual era a transferência de ozônio que estava tendo. Porque não dá para ter muito desperdício. Então, quanto mais menos ozônio sobrasse nesse frasco, nesse lavador, melhor, né? Melhor o meu sistema, meu processo. Então, eu tenho que relacionar o processo de separação com a eficiência, né? A eficiência, o consumo de ozônio. O ozônio demanda energia, demanda custo. Então, se eu colocar o ozônio demais, vai sobrar muito e eu vou gastar muito mais. Então, por isso a importância dos testes iniciais, né? A tecnologia de recuperação de microalgas tem um efeito mais influente na economia, que foi o que eu tinha falado, de cerca de 20 a 40%. Aqui eu vou mostrar como é que é aqui a parte do sistema, né? Como uma figura. E aqui também, se eu não quero coletar o gás para avaliar a concentração final de ozônio, eu posso fechar essa parte do sistema e interligar ele ao destruidor de ozônio.
E o sistema de ozonifluoração, ela é utilizado também no tratamento de água potável, tratamento de águas residuais de tintura industrial, tratamento de águas residuais, residuais de gado e na colheita, então, das microalgas. Porém, esse ainda é uma tecnologia nova, né, que está sendo estudada e que é um pouco ainda inviável, por ser muito cara. No tratamento de água, no caso, seria muito elevado o custo. Por isso, que a gente tenta relacionar para minimizar esse custo, utilizando então uma outra parte, que é unir o útil ao agradável, né? O nosso tratamento do efluente com a produção de biodiesel. Aqui, então, nós temos o que acontece. Quando a nossa bolha entra ali pela nossa coluna, ela tem que ter o processo de colisão e ela tem que ter um ângulo certo, um ângulo de contato, para que essas bolhas elas não se separem da nossa partícula, que elas consigam aprisionar os flocos e arrastar eles até a parte superior da nossa coluna, né? E esse daqui foi também uma parte do meu doutorado que eu fiz, que foi determinar esse tamanho dessas microbolhas e relacionar elas com a liberação ali das nossas biomoléculas, principalmente ali com as proteínas que vão influenciar no tamanho das bolhas. E aqui nós temos a diferença de uma célula quando ela, antes da ozonização, aqui no processo após 10 minutos, aqui 20 minutos e após 50 minutos. Então, nós podemos observar aqui como o ozônio oxida essas células. Ele destrói toda a célula da microalga. Então, é uma vantagem porque ele ajuda a liberar as biomoléculas, né? Fica mais fácil de extrair essas biomoléculas das células, já que ele oxida praticamente toda a célula. Aqui, então, é a imagem do sisteminha de laboratório que eu trabalhei. E aqui eu vou passar um videozinho bem curtinho para vocês, ele é um pouco barulhento, mas só para vocês verem como é que funciona. Aqui nós temos as microbolhas, olha, como esse sistema foi bem eficiente, né? Nós vemos que a água está bem clarificada e ali em cima tinha toda a biomassa colhida. Uma parte da biomassa ficou ali, já que quando ela está em excesso, muita biomassa, ela começa a extravasar e cair ali no nosso. Por isso, nós temos esse primeiro coletor. E depois, sim, o lavador de gases. Aqui, então, nós temos o quê? Como a gente tinha dito, nas microalgas, nós precisamos do quê? Do sol, da luz, né? Do CO2, água residual. Então, para o nosso cultivo ali das microalgas. Esse cultivo, ele pode ser em tanques abertos, tanques fechados, os fotobiorreatores, né, que são aqueles tubulares, e plantas de tratamento de águas residuais. Esse processo de separação, eu falei de dois para vocês, né, que é um muito tradicional, que é a população-população, seguido de sedimentação, e outro processo, então, que é uma nova tecnologia, que é a ozonoflotação. Mas nós também temos filtração, centrifugação, né? E outras tecnologias. Cada tecnologia tem ali sua vantagem e sua desvantagem. Então, cabe a nós avaliar ali em termos de custo e benefícios, ver o que que a gente realmente quer com esse processo para ver qual que é o melhor. O efluente tratado, ele pode ser utilizado para irrigação agrícola, irrigação de áreas verdes, recarga de lagos e recarga de aquíferos. E após a separação é feita então a secagem da biomassa, porque mesmo ali no processo de ozonoflotação, a gente viu que ficou bem pouquinha biomassa, ou seja, ele concentra muito mais biomassa do que no processo de sedimentação. Só que mesmo assim, a gente tem ali um pouco de água ainda, né? Então tem que ser feito esse processo de secagem. Depois está feita a extração e separação por métodos mecânicos, métodos químicos, extração enzimática. Então, logo após os resíduos da biomassa, ele pode ser utilizado para fazer coprodutos, né?
produtos como alimento. Acho que não sei se vocês já ouviram falar sobre o consumo de clorela. Claro que nesse caso, para produtos alimentícios, produtos farmacêuticos, né, que nem está aqui, compostos bioativos, produtos cosméticos, nós não podemos, e antioxidantes, nós não podemos cultivar essas microalgas em efluente sanitário, porque pode ser que elas tenham ali absorvido metal, absorvido algum composto que seja tóxico. Então, nesse caso, nós temos que utilizar os nutrientes separados, né? Para o alimento, para esses aqui que eu falei. E a clorela é uma microalga que ela é utilizada porque ela tem bastante vitamina, ela é utilizada para remover o metal do organismo e também é utilizada para emagrecer, porque ela dá a sensação de saciedade. Então, diferentes microalgas aí têm muitos benefícios, né? Pode ser feito, então, também plásticos biodegradáveis, fertilizantes, já que ela é rica em nitrogênio e fósforo, né? E bioflocculantes também, como por causa das proteínas. E aqui, depois, no processo também, dá para extrair, então, o óleo para a produção de combustíveis, como bioetanol, biodiesel, biometanol e o gás combustível. Então, são diferentes fins que nós podemos utilizar. Aqui, como resultado, eu coloquei aqui para vocês terem uma ideia de como funciona essa avaliação, né? Esse foi o meu cultivo, que eu tinha mostrado para vocês anteriormente, de Senedesmos oblíquos, que é a curva de crescimento e consumo de nutrientes. Essa linha verde é o crescimento da nossa biomassa. E aqui, vocês podem ver que está escrito real. Por quê? Porque eu levei em consideração a taxa de evaporação. Quando eu não levei em consideração a taxa de evaporação, esse crescimento estava chegando em torno de 1.300 miligramas por litro, né? Então, é muito mais considerável. Só que como a evaporação foi muito alta, nós chegamos aqui a 650 miligramas por litro. Então, imaginem, é pouca biomassa em um grande volume, né? É difícil a separação. E aqui, nós temos a curva da amônia e do ortofosfato. Então, aqui, o que a gente pode ver, primeiramente? Que conforme reduz a nossa concentração de nutrientes, as nossas microalgas vão crescendo. Só que chega um ponto que nós temos aqui, nós temos a falta de nutriente e elas começam a morrer. Então, isso não é interessante para nós. Por isso que eu escolhi aqui para trabalhar com um cultivo de 14 dias. E foi onde elas estavam estabilizadas, né? Naquela fase que eu tinha mostrado para vocês. Esse daqui é o efeito da dose de sulfato de alumínio em relação à biomassa, por coagulação e floculação. Essa barrinha mais escura, ela é a biomassa de uma maior concentração de biomassa. Tinha 1.200 miligramas por litro. E essa mais clarinha era uma biomassa, estava menos concentrado, mais diluído, né? 800 miligramas de biomassa por litro, microalgas, né? E aqui o processo de recuperação. Quanto foi recuperado dessa biomassa por coagulação e floculação? Aqui embaixo eram as dosagens, que não apareceu no gráfico, mas era a dosagem de 0,5, 1, 1,5, 2 e 2,5. Então, a gente vê que não tem uma grande variação tanto a concentração de biomassa, né? E a dosagem de sulfato de alumínio. Mas aqui, ó, quando a gente utiliza 1 e 2, por exemplo, é praticamente a mesma coisa. E nós podemos observar o quê? A eficiência do sulfato de alumínio. Como nós obtemos bastante remoção, ele sempre foi acima de 80%. Então, esse processo é bem eficiente. Chegando aqui, chegou a 98% de recuperação dessa biomassa. Então, é um processo muito, muito eficiente e de baixo custo. Aqui, eu coloquei o de ozônio flotação.
Aqui nós temos a porcentagem e aqui o fluxo, porque eu avaliei em diferentes fluxos. Essa barra preta é a transferência de ozônio. A gente pode ver o quê? Que conforme muda o tamanho da bolha, ele transfere uma concentração um pouco menor, né? De ozônio, que era o que a gente esperava. E aqui, quanto à colheita dessa biomassa. E aqui a oxidação da biomassa, o que acontece? Por que que essa biomassa a gente tem uma menor eficiência? Nós temos também, temos que considerar que uma grande porcentagem dessa biomassa foi oxidada. Ela praticamente ali se transformou, né, se perdeu. Então, nós chegamos aqui a 32%, se não me engano, de biomassa oxidada. Então, é uma grande... o ozônio oxida bastante as células. Faz a recuperação aqui, dependendo da variação, olha aqui como é diferente. Aqui é menos que 60%. Quando eu trabalho com uma vazão aqui de 0,6 litros por minuto, ela vai a quase 90% de eficiência. Então, nós temos que avaliar sempre diversos parâmetros para ver qual que é o melhor e qual que se adequa mais. Também considerando a nossa transferência de ozônio. Essa daqui é, no meu processo, a avaliação da célula. Essa aqui é uma imagem da célula antes. Aqui vocês veem uma célula e aqui uma com 3 cenóbios, aqui 4. E esse daqui, olha, aqui nós temos diferentes escalas. Essa daqui está em 50 micrômetros. Quando eu oxido, faço a separação dessa biomassa e insiro ali o ozônio, eu tive que aumentar muito mais. Olha como elas reduziram de tamanho. Tem praticamente umas pequenas partículas ali, umas pequenas bolinhas. Essa imagem aqui, ela está com aumento de 100 vezes. E essa daqui, só de 40 vezes, né? Então, para vocês terem uma ideia de como que essa biomassa é oxidada. E então, nós temos outra vantagem quanto a nossa produção ali, nosso sistema bem fechadinho ali de circulação, tratando efluente, utilizando o sistema de separação, utilizando a nossa biomassa para produção de biocombustível, utilizando a água tratada para reuso, para irrigação, para diferentes tipos, né? E nós temos também a captura ali do dióxido de carbono, porque ele é emitido muito pelas indústrias. Então, por isso cultivos geralmente podem ser construídos próximos a indústrias, porque essas microalgas, elas vão capturar, utilizar o dióxido de carbono para o seu crescimento. Elas utilizam cerca de 1.420 miligramas por litro por dia. E uma tonelada de CO2 é igual a um crédito de carbono. Esse crédito de carbono, nós podemos, tanto para a pessoa física e jurídica, né, negociar esse crédito, o lucro, a empresa pode implantar esse sistema, investir, então, nessa produção de microalgas e utilizar, então, para comprar os créditos de carbono, que vai ser, então, uma empresa mais sustentável. Mais sustentável e contribui, então, para a redução desses gases que é poluente. Essa daqui é aquela tabela que eu mostrei inicialmente para vocês, que a gente vai fazer uma comparaçãozinha aqui em relação à eficiência fotossintética. Comparando o milho e as microalgas, nós temos que as microalgas, elas fixam 35 vezes mais eficiente, então, que o milho. Porque o milho é só 0,2, quanto as microalgas chega a 7%. Então, 7% da energia solar, ela é absorvida. E o resto, então, é refletido ou dissipado na forma de calor. Então, ela absorve muito mais energia solar do que o milho. E as microalgas, então, a absorção de carbono é cerca de 11 a 36 toneladas por hectare ano. Então, é bem considerável. Quando a gente compara aqui a floresta, nós temos que a absorção de carbono é muito menor. É cerca de 3 a 4 toneladas por hectare ano. Muito. As microalgas, então, elas absorvem muito mais carbono do que uma floresta. Aqui nós temos pesquisas que eu procurei
sobre o cultivo, o uso das microalgas no Brasil para a produção de biocombustível, né? Para alguma forma de biocombustível. Nós ainda não temos nenhuma indústria se instalada que realmente produz o biocombustível com as microalgas, mas nós temos pesquisas que estão em andamento. Essa daqui é uma pesquisa no Rio Grande do Norte que estuda as microalgas como fonte de biocombustível. É uma pesquisa em relação sendo financiada pela Petrobras, né? Para alavancar, então, essas microalgas como fonte de biocombustível. Esse daqui já tem 10 anos que eles estão investindo, né? Então, é uma coisa que não é inicial do dia para a noite. E esses daqui, eles tocada por diferentes universidades. A Universidade Federal do Rio Grande do Norte, ela é quem produz essas microalgas, faz a separação, e se não me engano, é a Universidade de Minas Gerais que faz a produção desse biodiesel. Então, é uma união, né? Uma troca conjunta ali entre diferentes universidades para poder, então, trabalhar nesse projeto com a Petrobras. Esse daqui é uma pesquisa da UEL, que é do Paraná, que produzem biomassa a partir de microalgas também. E nessa pesquisa, eu achei interessante que até o professor que coordena a pesquisa, ele falou que como eles utilizam cultivo aberto, que no início, quando eles começaram, o primeiro cultivo eles tiveram que descartar completamente, porque esse cultivo ele foi totalmente contaminado. Tinha outra espécie que não era a espécie que eles estavam pesquisando, que eles queriam iniciar, alavancar essa produção de biocombustível, né? Então, eles tiveram que descartar e iniciar do zero, né? Para produzir de novo essas microalgas. A matéria para diversos fins, né? Como biocombustível, é aditivo também para ração animal, cosmético e alimentos funcionais. E aqui, então, eu deixo o meu contato para vocês. Eu coloquei essas fotos aqui porque foi que eu fiz o meu doutorado de sanduíche no México, né? Então, para vocês terem uma ideia de como tem lugares bonitos que a gente não conhece. E toda essa pesquisa, toda a parte experimental, né? Eu desenvolvi na Universidade Nacional Autônoma do México. E aí eu deixo aí meu contato para vocês, caso tenham alguma dúvida, podem perguntar também agora. E é isso aí, pessoal. Obrigado por me ouvirem. Nós agradecemos também. Queremos agradecer a doutora Gislaine pela excelente palestra. Até agora nós não recebemos nenhuma dúvida pelo chat, então eu acho que nós podemos encerrar a nossa palestra. Certo, então. Eu agradeço. Muito obrigada pelo convite, né? Agradecemos a sua disponibilidade e a sua excelente palestra. Lembrando que o link do formulário para quem quiser receber o certificado está no chat. Vocês podem acessar ali que nós estaremos enviando para vocês o e-mail quando os certificados estiverem gerados. Agradecemos a presença de todos e desejamos uma boa noite. Boa noite.